To agora Parlamento Nasional sedau kalau diskusang ba altera saung lei pensang vitalisia. Lei kak no sira seluk, tama sedau iha konsensu si bangkada parlamentar sira. Tuir vice sefi bangkada Fretiling, Antonino Bianco, persija iha boa vontade husi deputaru sira, nune bele iha konsensu. Hodi bele solusiona lei hirak nebe, mak to agora sedau kalau diskusang, tama lei sirne ba interese nasional. É, o Hanoi se é uma boa vontade, tam plenário, né, loro... depois de né kan loro semana da rua segunda terça boa vontade dia que te bel halo tamba levar tem que buka tenta to consenso levar la precisa consenso por exemplo agora dá que e a carne e tá bom ter hanu inglês cac bom importante agora la cuna vara glos cac comissar la civil adjunto la ia nemos tem que de hato consenso deve e de nemos obstáculo ter levar de tem consenso. Então, se é mesmo que há 65 deputados, tem mais para o consenso. O valor exige o atuar, né? Também é mesmo que espera. Fretiling espera que até que é mais outro tanto para ver o halo o que é dia, né? Para o Fretiling tem o consenso e também o halo o que tudo, né? E também o fiarante, e tem que fiar malo para o halo o que vai interesse. Para o Bambairu é mais uma questão, né? E também a cara, né? E também tem que atender a unidade, a ação, progresso, né? Importante. Bajia ba Konstitusiang Republika Demokratika Timor Leste artigu sianul resnen lima fo kompetensia ba Parlamento Nasional nudar organ legislativo o di kria legislasaun sira iha nasaun soberanune. Aderitu Simenes, Jamiru Santos, GMN.